No coração bravo do sertão de Roraima, onde o vento sopra segredo e a noite guarda medo, nasceu uma história maior que o próprio homem, a do burro Jerimum, teimoso, valente, que enfrentou a fera que nem Deus quis criar. Preste atenção, porque o que você vai ouvir é lenda viva do nosso chão. Antes de continuar, se inscreve no canal para não perder nenhuma historia e conta pra gente de onde você está nos ouvindo. Sua participação é muito importante. Vamos continuar com a historia. No coração vasto de Roraima, onde a campina se estende até o horizonte como um mar seco de capim dourado, havia uma fazenda de porte mediano, perdida entre igarapés tímidos e montanhas que se erguiam azuladas ao longe, quase sempre escondidas nas manhãs de neblina. Era ali que morava Nhô Amâncio, homem de pele curtida pelo sol e pelas ventanias fortes que castigavam a região. O tempo parecia ter feito morada em seu rosto. Cada ruga guardava a lembrança de uma colheita escassa, de uma boiada tresmalhada, de uma alegria fugidia nas noites de sanfona e cachaça. Nhô Amâncio não se considerava rico, tampouco miserável. Era homem de justa conta com a vida. O que o roçado dava, ele aceitava. O que a natureza tirava, ele engolia. Vivia sozinho na casinha de pau a pique, depois que a esposa voltara para a cidade grande, cansada da lida seca. Restara-lhe a companhia de uns poucos peões que vinham e iam, e de seu burro de estimação, o Jerimum. Jerimum não era burro qualquer, era bicho de teima, orelha grande como aba de chapéu, e pelo meio avermelhado, quase cor de abóbora madura. Daí o nome que Amâncio, de riso torto, dera ao animal. Quem visse o bicho de longe jurava que valia pouco, de tão simplório que aparentava. Mas, de perto, notava-se no brilho insistente de seus olhos um quê de desconfiança e esperteza que não era comum. Jerimum era companheiro de carregar saco de milho, de puxar água no tempo da seca, de levar Nhô Amâncio até a vila mais próxima quando era dia de feira. Mas também era conhecido pela teimosia tamanha. Se não queria andar, fincava as quatro patas no chão e não havia grito, relho ou promessa que o fizesse mover. Só depois de muito conversar com o animal, Nhô Amâncio, paciente, conseguia fazê-lo seguir. O fazendeiro jurava que Jerimum entendia as palavras, talvez mais do que muita gente de carne e osso. Nas manhãs roraimenses, ainda escurecidas por brumas, Nhô Amâncio montava no burro e seguia em direção ao pasto. O som dos cascos de Jerimum batendo na terra dura se misturava ao cantar atrasado do galo, as arapongas que berravam nas matas esparsas. O sol rompia devagar, primeiro tingindo o céu de rubro, depois dourando os campos, até que tudo se tornava quase ofuscante. Mas havia algo diferente naquela estação. As vacas mugiam aflitas nas madrugadas, voltavam do rio com os olhos arregalados, como se tivessem visto assombração. Os cachorros da fazenda latiam para o vazio, cheiravam o vento e depois escondiam o rabo entre as pernas, fugindo para baixo do alpendre. Nhô Amâncio, homem vivido, sabia reconhecer quando a natureza anunciava perigo, e Jerimum também sabia. O burro, que raras vezes se assustava, passara a querer dormir mais próximo da porta da casa, relinchando baixinho, ao menor ranger da mata. Uma noite, inclusive, batera a coice tão forte contra um tronco deburacado de cupim, que Amâncio acordou pensando que alguém tentava arrombar a casa. Certa tarde, ao cair do sol, o fazendeiro conversava com o filho do vizinho, rapazola curioso, e lhe contou: "Tem alguma coisa rondando por essas bandas. Não é bicho desse chã, não. Não é sussuarana, não é jaguaretama. O vento traz cheiro de morte." O rapaz riu, achando ser história de velha, mas a expressão séria de Amâncio fez calar qualquer zombaria. Nhô Amâncio caminhava então até a porteira, coçando a barba rala, e olhava os campos com olhos de quem fareja o tempo. Jerimum, de lado, bufava forte. Era como se o burro pressentisse que seu destino ia além da vida comum no pasto e no carregar de cargas. Mas naquele dia ainda não havia sangue.
Havia apenas o rumor surdo, os sinais esparsos da mata falando mais alto do que homens ousavam entender. O sertão guardava o silêncio dos presságios. O sertão de Roraima tinha dessas coisas. Silêncio que não era quietude, mas um peso no ar, como se algo maior respirasse junto dos homens e dos bichos. Nas noites mais fundas, quando a lua se escondia atrás das serras e o vento vinha do lavrado trazendo cheiro de terra molhada, Nhô Amâncio sentia arrepios. Não era de assustar com o vulto, mas havia noites em que ficava sentado na beira do terreiro, palitando os dentes com galinho de alecrim, olhos fixos no escuro, sem saber explicar por quê. Jerimum, ao lado, também não dormia. O burro encostava a cabeça no ombro do dono, como se quisesse lhe dizer algo, mas só deixava escapar aquele zurrado baixo, quase um lamento. Amâncio batia de leve na garupa do bicho. Sossega, véi, que a noite é longa e o mundo não apressa. Apesar das palavras brandas, no íntimo, o fazendeiro entendia. Os animais sempre percebem primeiro. O dia a dia seguia rude e simples. O milho era semeado na terra pedregosa, o feijão brotava miúdo, o leite das vacas mal dava para o queijo que Amâncio fazia para vender na vila. Entre uma lida e outra, havia as rezas no oratório improvisado da sala, as prosas no banco do alpendre, o chimarrão amargo que aquecia as manhãs frias de vento cortante. Jerimum fazia parte de tudo aquilo. Carregava feixes de lenha, ajudava a puxar carroça de abóboras, às vezes servia de montaria para os moleques da vizinhança quando vinham brincar. O burro, apesar de teimoso, tinha uma presença que parecia humana. Tinha hora que Nhô Amâncio jurava que aquele olhar meio sério, meio zombeteiro, era a resposta clara a qualquer pergunta que fizesse. Uma vez, no terreiro, Amâncio comentou: "Tô pensando se não vendo essas novilhas para conseguir um dinheiro a mais." E Jerimum, de repente, deu um pinote, relinchando e batendo a pata direita no chão como quem desaprovasse. O dono caiu numa gargalhada só. "Você é mais sabido que muito cabra lá da vila." Apesar das risadas, o clima da fazenda não era de sossego. Fatos estranhos começaram a se espalhar entre os vizinhos. Umas galinhas amanheciam sem cabeça, cabritos desapareciam sem deixar rastro, bois eram encontrados mortos, abertos como se lâmina tivesse passado neles, mas sem que ninguém ouvisse estampido de tiro ou vozerio de caçador. Os homens cochichavam na venda da vila. "Não é bicho comum, não. Sussuarana não mata desse jeito. Parece coisa de maldição." Nhô Amâncio ouvia calado. Só quem falava algo era o coração dentro do peito apertando. No fundo, sabia que vinha vindo uma tragédia. O primeiro encontro velado numa noite de lua quase cheia, Amâncio saiu para soltar o cachorro do curral. Jerimum foi atrás. O vento estava parado, pesado demais. Foi quando o burro empacou, empinou orelhas, bufou e se recusou a andar. Amâncio estranhou. Tentou puxar a rédea, mas o animal firmou as patas. Antes que o fazendeiro perguntasse, sentiu, lá, do outro lado do capinzal, brilhavam dois olhos claros, esbranquiçados, que refletiam a lua como pingos de fósforo. O coração de Amâncio falhou um compasso. O homem não era dado a medos, mas aquilo lhe travou o sangue. Estava longe demais para distinguir, mas não havia dúvida. Não era cachorro, não era lobo, não era nada que fosse natural. Jerimum começou a dar coices no ar, relinchando baixo, com raiva, quase como quem desafia. Foi nesse momento que os olhos desapareceram, sumindo dentro da mata. O silêncio ficou ainda mais grosso, como se o sertão tivesse prendido a respiração. Amâncio ajeitou o chapéu, coçou a barba. "Oh, sorte danada! O que é que ronda por esses chãos, meu Deus?" Jerimum, ainda agitado, permanecia firme. Olhava para o vazio, atento, como se prometesse que, se o bicho voltasse, não seria só Amâncio a enfrentá-lo. Nos dias seguintes, a novidade correu ligeiro. Na feira, ninguém falava de outra coisa. Havia uma fera, um monstro albino, rondando as redondezas. Diziam que tinha vindo das bandas da fronteira, que fugira de cercado de branco estrangeiro, que era demônio forjado em laboratório.
Uns achavam exagero, outros se benziam. "E se for verdade, nhô?" perguntou uma velha, resmungando na porta da venda. "Essas coisas mexidas por mão de homem nunca vêm para bem." Amâncio cuspia o fumo e respondia seco: "Mentira ou não, eu vi com meus olhos. Não é bicho desse sertão. É peste que ninguém devia ter soltado no mundo." Jerimum, atado à sombra da mesma venda, cutucava o chão com a pata, inquieto. Os dias passaram, mas a tensão não. E foi nesse clima que, pouco a pouco, Nhô Amâncio e Jerimum se tornaram mais que homem e burro. Eram parceiros de desconfiança. Passaram a andar juntos até nas caminhadas curtas. Onde ia o dono, ia o bicho. Onde parava o burro, Amâncio prestava atenção. Pareciam dois guardas em vigília permanente. Numa tarde, ao recolher o gado, Amâncio se deu conta. Jerimum não era apenas um ajudante de lida. Era seu vigia, seu confidente. "Você sabe mais dessas coisas que eu, não sabe, velho?" murmurou, passando a mão no pescoço do animal. O burro virou a cabeça, quase sorrindo num relincho curto. O sertão se calava ao redor, mas dentro daquela parceria nascia o primeiro fio da coragem que logo seria cobrada. Cochichos sobre o mal. Na boca do povo, notícia não corre, voa. E assim, os rumores sobre os olhos de lua que apareceram nos campos de Nhô Amâncio atravessaram o lavrado mais rápido que vento do norte. Na venda da vila, onde o cheiro de cachaça, suor e rapadura se misturava, todo mundo tinha uma teoria. Uns diziam que era espírito de índio antigo vingando maltrato às matas. Outros juravam que era uma fera nova, trazida por gringos que andavam metendo mão em coisa que não deviam. Os mais velhos, supersticiosos, benziam-se ao ouvir falar, lembrando do nome que já rodava entre sussurros: Jurupari. "Diz que é uma onça branca, mas não branca de claridade", cochichava a comadre Rita puxando o chale. "É branca pálida, bicho desgracento, com as guelras acesas de vermelho. Quem viu diz que não é bicho de Deus, não." Nhô Amâncio não respondia. Tomava uma bicada de café preto, espesso, mas por dentro lembrava do que tinha visto. Aqueles olhos não eram de animal que nasceu na terra viva, não. Eram coisa parida em lugar de máquina e seringa. E Jerimum, amarrado na sombra, sacudia a cauda, agitado, como se entendesse cada palavra e dissesse: "Espera, que isso ainda vai cair no meu lombo." Foi só depois de algumas semanas que apareceu na vila um homem de fala enfeitada, meio nortista, meio estrangeira. Carregava sotaque torto, roupas melhores do que cabia àquele sertão, e uma maleta de couro surrado. Chamava-se Doutor Baltazar, dizia ser pesquisador. Na roda de cachaça, quando os outros cochichavam sobre a fera, ele pigarreou e deixou escapar: "Não é alma penada, não é onça nativa, é experiência que se soltou, coisa que nunca devia estar no mundo fora das grades." Calou-se de repente, percebendo que tinha dito mais do que devia. Os homens da mesa trocaram olhares. Nhô Amâncio bebeu devagar, mas o pensamento latejava. Quando o doutor Baltazar saiu, tropeçando na poeira da rua estreita, um dos velhos comentou: "Esse aí sabe mais do que conta. Tem dedo de branco nessa história." Naquela mesma noite, Amâncio pensou de novo nos olhos claros que vira. Não eram olhos de caça habitual. O olhar daquele bicho não só mirava, julgava. Nhô Amâncio e Jerimum, cumplicidade maior. Em meio ao mistério, a rotina da fazenda seguia. O que mudara era a forma como Amâncio e Jerimum passavam o tempo juntos. Antes burro era burro, companhia boa, mas mandada. Agora, homem e animal partilhavam vigília e silêncio como se fossem sentinelas em trincheira. Às vezes, Amâncio ficava longos minutos deitado no couro estendido no terreiro, encarando o céu coalhado de estrelas. Jerimum, perto, mastigava capim no mesmo compasso, atento aos ruídos distantes. Por diversas noites, parecia que os dois conversavam sem troca de palavras. "Você sente também, né?" dizia Amâncio, coçando a orelha do bicho. "E que esse sertão vai pedir coragem."
Jerimum respondia com um bufado quente, como resmungo. Então veio a manhã em que a calmaria se rompeu. O sol nem tinha rompido de todo, e já havia gritaria nos campos vizinhos. Nhô Amâncio correu com Jerimum até a baía de bois do compadre Jonas. Lá estava a cena. 2 touros mochos, fortes, juncados na relva, abertos do pescoço até a barriga, como se lâmina invisível tivesse dissecado. Nenhum ruído fora ouvido, nenhum rastro de caçador. Só marcas de garras enormes e aqueles cortes limpos, fundos. As mulheres se benzeram, os homens bateram palavrões. Isso não é coisa da mata, isso é peste mandada. Amâncio olhou o sangue escorrendo devagar na poeira e viu Jerimum bater coice contra o nada. Foi quando soube, no âmago do peito, a criatura que rondava não demoraria a cruzar seu terreiro. Aquela noite trouxe um vento diferente. O cheiro da mata parecia mais denso, carregado de ferro, quase metálico. O sertão, que sempre dormia em silêncio de eternidade, agitava-se em rangidos e estalos. Jerimum não se deitou. Ficou a noite inteira rodando em círculos no quintal, bufando. O burro parecia enfurecido por algo que só ele ouvia. Nhô Amâncio, sentado na varanda, com a velha espingarda no colo, olhava o campo petroar. A barba se eriçava, o couro arrepiava. Tá vindo, Jerimum, tá vindo. O bicho ergueu as orelhas e relinchou comprido, ecoando pelo horizonte como um aviso. E o sertão, pesado e calado, respondeu com silêncio ainda mais fundo. Silêncio que vem antes da tormenta. A aurora nascia devagar, tingindo o lavrado de ouro e púrpura, quando Nhô Amâncio percebeu. O silêncio estava errado. A cerca perto do curral estava quebrada. O burro que sempre dormia deitado perto da varanda ou no terreiro não estava. Amâncio chamou. Jerimum, ô véi. Nenhum zurro respondeu. O coração apertou. Correu até o pasto. Gritou mais uma vez. Assobiou o chamado comprido que o animal conhecia. Só o vento respondeu, arrastando o capim seco feito mar em tristeza. Ali, diante do vazio, Nhô Amâncio sentiu uma dor funda. Jerimum nunca sumia sem motivo. Se não estava ali, era porque algo maior o arrastara. O peito do homem doía, como se faltasse parente de sangue. No chão, perto da cerca quebrada, havia marcas, muito maiores do que de cachorro do mato. Marcas fundas, quase circulares, afiadas, de garras que tinham força de lâmina. A terra revolvida indicava luta, e umas manchas escuras, secando de vermelho. Sangue. Amâncio caiu de joelhos e tocou a terra. Ah, meu Deus! Se for coisa dessa peste, então levou o Jerimum. A voz embargou. Engoliu a seca no peito e jurou. Não deixaria por aquilo mesmo. Quando a vila soube, foi como se um trovão rachasse o cotidiano. Roubaram o burro de Nhô Amâncio. Não foi gente, não. Foi o monstro. As velhas benzendo, os homens olhando desconfiados para a mata. Alguns falavam em caçada, mas o medo enchia os olhos como se ninguém ousasse. Esse bicho não é natural. Esse bicho foi feito em lugar de sombra, resmungava um peão de bigode ralo. É capeta encarnado. Amâncio mantinha a espingarda pronta no ombro, mas no fundo sabia, não seria a arma que daria fim àquilo. Talvez não fosse homem, nem bala que daria conta. Talvez o destino cobrasse coragem, de onde ninguém suspeitava. Enquanto o povo murmurava, longe dali, Jurupari se escondia em cavernas úmidas da serra. A pantera albina, corpo musculoso e flexível, quase sem pelos pela mutação de laboratório, brilhava sob a lua. Sua pele branca refletia a luz como lâmina de navalha. Seus olhos, pálidos, eram 2 clarões famintos. O cheiro de sangue do burro ainda estava fresco no focinho, mas havia algo estranho. Ao invés de matá-lo de vez, arrastara-o para sua toca como se quisesse brincar com a presa, testar sua resistência. Era instinto, mas também mais do que instinto. Era crueldade que nascera junto com o animal na frieza dos tubos de ensaio que o criaram.
Jerimum, preso entre pedras, urrava de dor e raiva, patas feridas, mas vivo. Lutava contra as correntes invisíveis do medo. Seus olhos ainda ardiam em chamas. A teimosia do sertão pulsava no coração do burro, recusando-se a morrer. Nhô Amâncio passou 3 noites sem dormir. Sentava-se à borda do terreiro, olhando para o escuro. O cachorro não latia mais, as galinhas não cantavam. Era como se toda a fazenda tivesse sido calada pelo terror. No 4º dia, amarrou a espingarda, enfardou o bornal e seguiu. Não adiantava esperar ajuda. Se Jerimum ainda respirava, era ele, Amâncio, quem iria trazê-lo de volta. E enquanto caminhava pelo campo seco, só pensava: "Você não vai morrer sólito não, meu véi." A cada passo, vinha-lhe lembrança do burro desde pequeno. Quando teimou em atravessar o rio com água pelo lombo, quando mordeu a mão de comprador avarento que tentava levá-lo barato, quando encarou uma cascavel só de bufar. Jerimum não era só bicho, era amigo, era sangue. O medo se alastra. Aos arredores, famílias inteiras trancavam-se em casa ao cair da noite. Algumas mudaram-se para longe. O arado parou. A lida se perdeu. Era como se o sertão tivesse se rendido a um inimigo invisível. Os rumores cresciam. Já matou 10 bois. Levou até um vaqueiro. Arrastou o mato adentro. É maldição trazida por cientista. Um híbrido do inferno. Ninguém dormia, ninguém ria. O nome Jurupari virou sussurro proibido. Seguindo sinais de sangue seco, o fazendeiro adentrou matas mais fechadas. A cada quilômetro, a sensação de estar sendo vigiado crescia. Os pássaros sumiam, o vento não passava nas folhas, e lá, entre pedras, achou marcas certeiras, pegadas grandes abertas com 5 cortes potentes. "Achei sua trilha, maldita", rosnou o homem. E junto às pegadas, uma coisa lhe fez o coração bater forte. Um fiapo de pelo ruivo, encarrapichado, manchado de sangue. Era de Jerimum. O velho fez silêncio, encostou a testa contra a pedra e chorou baixo. Logo depois, levantou-se decidido. "Tô vindo, véi. Espera por mim." Na caverna, Jerimum sangrava. Respirava curto, mas não se entregava. Cada vez que Jurupari se aproximava, o burro arreganhava os dentes, relinchava em desafio e vazava coices contra as paredes. A pantera, irritada, o circundava. Estava acostumada a ver presas se renderem, mas aquele burro bufava coragem. Era como se houvesse dentro dele uma chama maior, que nem o peso da fera nem as garras afiadas conseguiam apagar. A encruzilhada. Na beira de um igarapé seco, Nhô Amâncio ajoelhou-se e rezou. Não era reza de igreja, mas reza de sertanejo. Baixa, íntima, arrancada das entranhas. "Meu Deus, se for hora de eu perder o véi Jerimum, que seja com honra. Mas se ainda tiver valendo a vida dele, dá-me braço e peito para enfrentar o que vier." O vento soprou leve e por um instante ouviu um relincho distante. Amâncio se ergueu. Sabia para onde ir. A mata apontava. Nhô Amâncio partiu ainda antes do sol nascer, armado de coragem, de sua espingarda e de uma sacola de couro com rapadura e farinha. O coração doía, mas a pisada era firme. Os peões tentaram dissuadi-lo. "Homem, não vá sozinho não. Se esse bicho leva boi de 15 arrobas, não vai respeitar você." Mas Amâncio respondeu como quem fala com destino. "Esse caminho é meu, e Jerimum é meu sangue. Ou volto com ele, ou não volto mais." E foi. O sertão parecia mais hostil que nunca. O chão duro rachava como se fosse espinha de jacaré. O vento soprava seco, levantando redemoinhos de areia miúda. Pássaros fugiam antes de qualquer aproximação. Cada passo era prova de fé, mas os sinais estavam lá. Pegadas imensas, arranhões em troncos, sangue seco grudado em pedras. Enquanto Amâncio avançava, na vila o medo virava quase fé de religião. Apelaram para tudo, benzeram casas, acenderam velas para santos. Acampamentos inteiros se mudaram para perto do rio, dizendo que o bicho não gostava de água. Criança não brincava mais fora. Mulher rezava com terço entre dedos. Os homens dormiam com facão debaixo do travesseiro.
O nome Jurupari já não era dito alto. Passara a ser chamado só de a Sombra ou a Fera da Serra. E assim, o monstro virava mais que animal, virava mito. Jerimum na caverna lá dentro, o burro resistia à sua maneira. O corpo estava ferido, mas a alma era açoite. Cada vez que a pantera albina chegava perto, Jerimum relinchava como trovão, coiceava paredes, fazia o som ecoar cavernas adentro. Era mais que defesa, era chamado. Era a forma de dizer ao dono, em onde quer que andasse, não desiste que eu tô aqui. E no coração de Nhô Amâncio, mesmo sem saber, a mensagem chegava como sopro quente. Na terceira noite de sua busca, o homem se abrigou embaixo de um buritizeiro retorcido. Estava cansado, mas o sono não vinha. O silêncio pesava tanto que até o respirar soava como grito. De repente, ouviu. Distante, mas claro, o ronco da onça. Não era ronco comum. Era grave, arrastado, quase humano, como gargalhada de caveira. Amâncio apertou a espingarda contra o peito e esperou. Mas antes que pudesse levantar, duas bolas pálidas brilharam entre o mato. Os mesmos olhos da primeira vez, frios, luminescentes. Por longos minutos ficaram parados, mirando direto nele. Ele respirava curto, o dedo quase no gatilho, até que os olhos sumiram de novo, como vela apagada por sopro invisível. Apenas o coração seguia disparado. Tá vindo atrás de mim, peste. Mas não corro, não, sussurrou o homem. Não corro, nunca. No dia seguinte encontrou pegadas frescas perto do igarapé seco. As garras haviam marcado fundo a lama endurecida. Ali havia parado a fera. Ali também havia sinais de arrasto, marcas do casco de Jerimum, fundas, como se o burro tivesse resistido, debatendo-se até o fim. Amâncio ajoelhou-se, tocou a marca com os dedos. Uma lágrima escorreu pela barba. Espere por mim, compadre. Eu tô chegando. Na caverna, a pantera albina ficou inquieta. Alguma coisa no vento incomodava seus sentidos. Seus olhos pálidos cintilavam. O focinho farejava algo além. Cheiro de homem determinado. Cheiro de pólvora velha. Cheiro de coragem. Ela, que conhecera centenas de presas, sentia pela primeira vez algo parecido com desafio. E isso só a inflamava em fúria. Arrastou o Jerimum para o canto, mas antes de atacá-lo de vez, bateu com as garras na parede, lançando faíscas de pedra. Demonstrava raiva, demonstrava poder. Sabia que viria alguém atrás dela e esperava ansiosa. Foi numa tarde, no sopé da serra, que Nhô Amâncio teve o pressentimento antes mesmo de ver. O silêncio o avisara. As arapongas haviam parado, até os insetos calaram. De repente, um relincho distante ecoou, misturado a um urro grave, gutural. O coração de Amâncio queimou. Correu pelo mato, abrindo caminho com facão. Chegou a um descampado. Ali, em cima das pedras, estava Jurupari inteira pela primeira vez. Albina, branca como cal, músculos tremendo de fúria, olhos como brasas sem cor. Era maior do que qualquer onça, felina, mas deformada por alguma crueldade humana. Olhava-o de cima, como quem mede inimigo. Amâncio levantou a espingarda. Os dois ficaram imóveis por segundos que pareceram eternos. Então a pantera soltou um rugido sobre-humano e desapareceu de um salto, sumindo dentro da serra. O homem caiu de joelhos, tremia, mas não recuava. É você, então, o cão que levaram de tubo de vidro, pois é comigo que vai ter de se entender. O clima de guerra. A partir desse dia, Nhô Amâncio já não via a fera como sombra. A vira com seus olhos, sabia com quem lidava. Agora, a busca não era só pelo burro. Era pela honra, era pelo sertão silenciado. Enquanto isso, Jerimum, mesmo preso e ferido, mantinha-se vivo graças à teimosia, à chama bruta da natureza. Era como se o bicho pressentisse. O duelo maior ainda estava por começar. E ao cair da quinta noite, Amâncio, acampado à beira da serra,
olhos fixos no luar, sussurrou: espera por mim, véi Jerimum. Amanhã a gente se encontra. Amanhã começa a guerra de verdade. No Amâncio, subiu a serra em silêncio, passo medido, o facão abrindo caminho e a espingarda firme no ombro. O coração não batia de medo, mas de urgência. Já era noite quando encontrou a entrada da caverna. Uma fenda enorme entre pedras, de onde saía cheiro forte, mistura de sangue, fel e coisa podre. O vento que vinha de dentro não era vento normal. Parecia sopro vivo, como respiração de gigante. Dali, escutou. Primeiro o rosnado grave, quase humano. Depois, um relincho sofrido, mas firme. Os olhos de Amâncio se encheram. É ele, é meu Jerimum, murmurou, engolindo o choro com raiva. A resistência de Jerimum. Dentro da caverna, Jerimum estava em pé, as patas bambas, mas ainda firme contra a parede úmida de pedra. As feridas sangravam, mas o animal resistia como quem resiste ao destino. Diante dele, circulando como sombra branca, a pantera Jurupari. A criatura a cada instante avançava, tentando encurralar, e o burro respondia com coices que rebentavam pedras, relinchos que ecoavam feito trovão. Era duelo de besta contra besta, mas de alma contra maldição. Jurupari saltava, raivosa, suas garras faiscando no escuro. Jerimum escapava como podia, erguendo patas, golpeando as paredes, atacando com brutalidade desesperada. Num instante, a pantera saltou sobre o dorso do burro. As garras rasgaram couro e carne, abrindo chacoalhada de sangue. Jerimum deu um berro tão lancinante que fez aves da mata levantarem voo, mesmo na noite funda. Mas não caiu. Juntou toda a força que ainda tinha e, com um coice certeiro, atingiu o corpo da pantera no flanco. O estalo ecoou como pau seco partindo. Jurupari foi lançada contra a parede da caverna, soltando rugido de dor e fúria. Nhô Amâncio, do lado de fora, ouviu tudo, correu, entrou de supetão, a espingarda pronta. E diante da cena, burro contra a fera aberrante, ficou paralisado, como se os olhos não acreditassem. Havia luz de luar entrando por uma fenda alta, iluminando aquela luta como palco. O branco da pantera brilhava, refletindo a treva. O vermelho do sangue de Jerimum marcava no chão como pintura. Amâncio sentiu-se pequeno diante daquilo, uma fera nascida em laboratório contra um burro sertanejo. E o burro não se rendia. A cada salto da pantera, respondia com coice. A cada mordida, respondia com cabeçada. A espingarda tremeu na mão do velho, sem saber se podia interferir sem matar o amigo junto. Jurupari rugiu e investiu outra vez. Desta vez, acertou em cheio o pescoço de Jerimum, derrubando-o de lado. O burro caiu com estrondo, a respiração arfando. Amâncio avançou, mas antes de atirar, viu o impossível. Do chão, Jerimum ergueu o corpo, mesmo banhado de sangue. Suas patas traseiras se elevaram em arco, e os dois cascos desferiram coice tão violento que a pantera foi erguida no ar e arremessada contra as rochas. As pedras tremeram, a fera uivou de dor. O eco se espalhou como trovão pela serra. Amâncio gritou: vai, Jerimum, mostra quem é que tem dono nesse mundo. Jurupari não recuava. Voltou rastejando, arqueando o corpo com ódio. Amâncio engatilhou e disparou. O tiro estourou a caverna, atingindo o ombro da pantera. O monstro urrou, mas não caiu. A fera virou-se contra o homem. Avançou num salto assassino. Amâncio não teve tempo de recarregar. Só ergueu o braço como quem encara a morte de frente. Mas Jerimum, ainda ferido, arremeteu. Atropelou a fera, desviando o ataque. O burro e a pantera rolaram juntos pelo chão da caverna, num vendaval de dentes, garras e cascos. Era coragem pura contra a aberração. Era o sertão inteiro medido no corpo de um único bicho. Por minutos eternos, só se ouviu o estrondo da luta. Os cascos de Jerimum ressoando como martelos, as garras de Jurupari chiando como facas, os urros fundindo-se a relinchos. Cada golpe parecia último, cada respiração uma vitória. Até que, em esforço final, Jerimum empinou o corpo, ergueu as patas traseiras e golpeou de novo.
Um dos cascos atingiu o maxilar da pantera. Ouviu-se o estalo horrível de osso quebrando. Jurupari tombou de lado, uivando. Tentou levantar, mas outra pancada no dorso fez a fera rodopiar, cuspindo sangue. O burro relinchou alto como grito de vitória. Nhô Amâncio tremeu. Nunca vira, nunca imaginara. Era como se toda a coragem do sertão tivesse encarnado naquele único bicho. Nhô Amâncio, enfim, acercou-se. Segurou a arma como bordão, o peito aberto. Colocou-se ao lado de Jerimum, sangrando, ambos frente à fera prostrada. Homem e burro, lado a lado, contra o monstro. A pantera, mesmo quebrada, ainda tossia raiva, os olhos pálidos ardendo de fúria. Mas naquele instante, não importava. O destino estava selado. E Nhô Amâncio pensou quase sem perceber. Era para ser eu, mas Deus escolheu foi você, Jerimum, você que vai virar lenda. O silêncio que seguira o golpe parecia definitivo, mas Jurupari não era fera comum. Erguendo-se cambaleante, a pantera soltou um rugido assombroso, tão fundo que fez a montanha estremecer. Seu corpo tremia, o maxilar quebrado pendia, mas os olhos, sempre os olhos, ardiam com mais ódio que nunca. Nhô Amâncio levantou a espingarda, tentou recarregar, mas mãos cansadas e trementes deixaram o cartucho cair. A pantera avançou mesmo quebrada, arrastando-se, cuspindo sangue. Jerimum, à beira da exaustão, relinchou como quem chama força da terra. As patas escorregaram no chão úmido, mas ele firmou-se, preparado para o último embate. A pantera saltou, vinha de frente, garras abertas, boca sangrando. Jerimum esperou. O tempo pareceu parar. Quando o monstro lhe caiu sobre o dorso, o burro girou o corpo num arco impossível. As patas traseiras se ergueram, movidas não mais por força de músculo, mas por destino. O coice acertou bem no crânio albino. Um estalo de trovão ecoou pela caverna. Jurupari rodopiou no ar e caiu sobre as pedras. Mexeu-se ainda uma, duas vezes. Depois, apenas silêncio. Era um silêncio diferente. O sertão inteiro parecia ter calado para ouvir. O vento cessou, a mata calou, até os grilos pararam. Nhô Amâncio, suado, ainda com as mãos trêmulas, chegou perto e empurrou com a ponta da arma o corpo da pantera. Morto. Finalmente morto. Olhou para Jerimum. O burro respirava aos arrancos, as feridas abertas, o sangue escorrendo pelo pescoço e lombo. Mas em seus olhos havia claridade, não de desespero, mas de vitória. O velho caiu de joelhos diante do animal. Abraçou seu pescoço machucado, como quem abraça filho. Você fez o impossível, compadre. O sertão nunca vai esquecer disso. O burro, cansado, soltou um relincho baixo, quase um suspiro, e deixou a cabeça repousar contra o peito do dono. A descida da montanha. Carregar o corpo morto da pantera foi impossível, mas Nhô Amâncio não precisava. Bastava a memória do que presenciara. Com esforço quase sobre-humano, colocou Jerimum em corda improvisada e guiou-o ladeira abaixo. Cada passo era dor, mas também vitória. A lua clareava o caminho como se fosse dia. Na vila, quando chegaram, o povo se juntou. Primeiro em silêncio, depois em gritaria. Voltaram! É o Jerimum! Voltaram vivos! O burro sangrava, mas estava em pé. E isso bastava para o mito nascer. Ao redor da fogueira, naquela mesma noite, Nhô Amâncio contou tudo. O povo ouviu de boca aberta. Da entrada na caverna, da luta de casco contra garra, da queda da fera. E a cada palavra, os olhos se voltavam para Jerimum, deitado no terreiro, respirando cansado. O burro que enfrentara sozinho, a pantera albina, a praga do sertão, as velhas benzendo-o, as crianças correndo para vê-lo, os homens com lágrimas escondidas no canto do olho. Não era mais só um burro, era o herói que o sertão precisava. Naquela noite, antes de se recolher, Nhô Amâncio acariciou o pescoço machucado do bicho e disse em voz baixa: quem vence coisa dessas não morre nunca mais. Mesmo quando se for, vai ficar em cada boca de vaqueiro, em cada viola de cantador. Vai ser lenda, Jerimum. Vai ser história do povo.
O burro relinchou fraco, mas sua presença bastava. A vitória estava sacramentada. Nos primeiros dias após a luta, Jerimum mal conseguia ficar de pé. Suas costelas estavam esfoladas, os cascos rachados e um corte profundo atravessava-lhe o pescoço. Nhô Amâncio cuidava dele como a um filho. Catava folhas de boldo, fazia emplasto de barbatimão, lavava as feridas com água do rio. Passava noites acordado, abanando o burro para espantar mosquitos e cuidando das ataduras improvisadas. A cada manhã ia à vila buscar remédios caseiros. As comadres ajudavam com benzedeira, rezas baixas, fumaça de erva santa, cruzes feitas no ar. Todos queriam salvar o herói. E Jerimum, lento mas firme, resistia. O burro recusava-se a se entregar. A cada dia, conseguia levantar a cabeça por mais tempo. Depois, dar 2 passos. Até que, semanas mais tarde, estava novamente andando pelo terreiro, mancando, mas de pé. A notícia da vitória contra Jurupari correu como vento. Logo chegaram vaqueiros de vilas distantes, curiosos que vinham à fazenda só para tocar o lombo de Jerimum e dizer: "Eu vi o burro que matou a pantera branca." Cantadores de viola improvisaram versos sobre a luta. Crianças brincavam de ser Jerimum na rua, dando coices no ar e fingindo vencer monstros invisíveis. Nhô Amâncio sorria de canto, orgulhoso, mas sempre repetia: "O herói não sou eu, não. É ele. Eu só estava lá para assistir." Passaram-se meses e o sertão pareceu respirar aliviado. Com a morte da pantera, os bois voltaram ao pasto sem pavor. Galinhas cacarejavam soltas e até o silêncio da noite voltou ao normal. Jerimum voltara à lida leve. Puxava carroça, ajudava no transporte de lenhas, mas já não era tratado como simples animal. Tinha cama de palha seca só para ele. Tinha oferendas de milho nas festas de padroeiro. Tinha até fitinhas no pescoço amarradas pelas crianças, como quem enfeita um santo. Em pouco tempo, a história atravessou fronteiras. Quem passava pela região já sabia. Havia ali, na fazenda de Nhô Amâncio, um burro que enfrentara a criatura do demônio, nascida de feitiçaria de laboratório, e a derrubara só com coices. Cantadores levaram a saga para outras feiras. Poetas de cordel começaram a imprimir folhetos com o feito. Nas beiras de estrada, tropeiros mascateavam: "Quero ouvir do burro Jerimum o que venceu a onça branca do mal." E assim, a história virou mito. Os anos foram passando. O sertão continuou seu ciclo. Tempo de seca braba, depois tempo de chuva mansa. Nhô Amâncio foi perdendo a força das mãos, os cabelos branqueando ainda mais. E Jerimum também envelheceu. O pelo avermelhado perdeu brilho, as patas já não sustentavam como antes. O burro preferia a sombra do cajueiro, mastigando devagar, dormitando longas horas. Mas até nessa velhice havia majestade. O povo olhava e dizia: "Esse aí já fez mais que muita gente de 2 pernas." Numa manhã de céu claro, o burro não se levantou mais. Estava deitado na palha fresca, respirando lento. Nhô Amâncio sentou-se ao lado dele, acariciando suas orelhas já murchas. "Tá chegando sua hora, compadre. Mas não se avexe não. Quem faz o que você fez já tá eternizado." Jerimum abriu os olhos pela última vez. Houve brilho ali, o mesmo brilho de quando enfrentara a pantera. Relinchou baixo, como despedida, e fechou-os para sempre. Nhô Amâncio chorou em silêncio, como chora o sertanejo. Sem escândalo, mas com peso de rocha no peito. Dias depois, juntaram-se vizinhos, amigos, até gente de longe. Fizeram um pequeno cortejo pelo terreiro. Enterraram Jerimum aos pés do cajueiro que tanto lhe dera sombra. Alguém improvisou uma cruz de madeira, mas o povo quis mais. Juntaram dinheiro, buscaram artesão da vila e logo ergueram placa simples, de ferro batido, com as palavras: "Aqui repousa Jerimum, o burro que enfrentou Jurupari e salvou o sertão." Desde então, todo viajante que passa por aquelas bandas pergunta da história. A placa segue brilhando ao sol. O cajueiro cresce forte ao lado. E o nome de Jerimum não morreu. Vaqueiros cantam toadas, lembrando a luta.
Mães contam às crianças antes de dormir. Velhos recordam à beira do fogo. Nhô Amâncio, já velho de todo, sempre que passa diante do cajueiro para e toca a placa com os dedos. Sussurra: "Tá aí, véi. Você não morreu não. Tá vivo na boca do povo e vai tá enquanto tiver sertão para contar." Se essa história tocou o seu coração, não esqueça de curtir, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder as próximas. E me conta aqui nos comentários, o que você teria feito nessa situação? Sua opinião é muito importante e pode inspirar outras pessoas.